sair lá do das Pedras Azuis, vocês estão sentindo que tá assim? A estrada tá hoje bem mais difícil, com muita costela, tá mais seco. E tô indo agora pro Lagoa do Japonês. Foi ótimo lá na Pedra Furada. Boas amizades, mas vocês estão vendo que tá brabo, né? E a gente se vê lá. Espero que vocês estejam gostando. Hoje é um novo dia. Se vocês não são inscritos, peço que se inscrevam. Se vocês gostarem do vídeo, deixem um like. Vamos nessa. Nossa Senhora. Pessoal, cheguei aqui agora no Lagoa do Japonês e a minha primeira impressão, sempre minha primeira impressão, você paga R$60 aqui para camping, mas a bem da verdade você paga para estacionar. Vou explicar por quê. Ele chama de camping, eu digo que é estacionamento. Olha só. Esse aqui é o setor de camping dele. Tá? Umas cadeiras aí. Assim, ó. Nesse estado. Tá? E tem duas barracas ali. E tem um ponto de luz ali. E um ponto de luz aqui, tá? Eu parei aqui porque eu trouxe o fio até ali, ó. E para carro,
para carro, você para no estacionamento, fica pro lado de lá, ó. Tá? Ó, fica pro lado de lá. Então isso aqui é o que eles chamam de setor de camping, tá? E na verdade você não precisa pagar para ficar no estacionamento, né? Você pagaria só a entrada. Eu pensei que o camping fosse aqui, o setor de camping, para carro, né? Tem dois carros lá, mas aí eles não permitiram mais. Eu acho que era ali, mas já não mais. Então você paga R$60 para ficar aqui, ó, no estacionamento. Tá, gente? Essa é a minha primeira impressão. Não, nem entrei lá ainda na Lagoa do Japonês. Dizem que é muito bonito. Vou ter a minha impressão. Mas isso aqui é o setor de camping deles. Tá? Esse é o setor de camping da Lagoa do Japonês. É, quando eu fiz a reserva, eu paguei R$70 e eles ainda pediram para que eu trouxesse impresso. Falaram lá que eu deveria ter trazido impresso aqui, ó. Aqui. Só falei, cara, não tem nada escrito no WhatsApp, não recebi nada, só a confirmação da reserva, que na verdade não precisaria ter sido feita, porque você está no estacionamento aberto, ó. Grande bobagem você fazer a reserva, porque você se obriga automaticamente a ir e ficar no local. Se você não faz, você chega, não gostou, vai embora. Como eu já paguei, né? Vamos ver. Talvez eu fique até aqui mais um dia, porque hoje tá, isso aqui tá apinhado de gente. E eu gosto de fazer as filmagens e tal, em paz e sossegado. Vamos ver lá para dentro como é que funciona o negócio. Então, tá aqui. Essa é a minha primeira impressão, tá? Foi um trajeto difícil, difícil. Talvez os mais difíceis que eu fiz até agora no Jalapão foi esse. É complicado, ruim, mas você vê que tem gente com carro baixo que conseguiu chegar. Fico até impressionado, mas foi um trajeto ruim, gente. É, o pessoal aqui é corajoso realmente de vir, meter o carro, vem embora. Mas tudo bem, cada um com cada seu. Então, gente, isso aí, tá? Ó, setor de camping. Mais uma vez, ó, olha lá. Aí, setor de camping. Tá? Setor de camping. Eu não vi ainda. É, você tem cozinha comunitária? Não vi. Porque camping tem que ter cozinha comunitária, no mínimo, e um ponto de luz já tem, tudo bem. Mas tem que ter uma cozinha comunitária. Vamos ver se tem cozinha comunitária. Pra gente chamar ainda de camping, né? Vamos ver. Valeu, vamos lá. Eu tô sendo bem assertivo, porque foi a primeira impressão que eu tô vendo aqui. Tá bom? Valeu e acompanhe. Então, aqui não tem cozinha comunitária. É, acabei de perguntar agora pros funcionários, não tem cozinha comunitária. É, tem um restaurante aqui, que eu acho que você tem que fazer uma reserva antes para poder comer alguma coisa, né? Que é camping. Camping, você camping, na essência da palavra, você tem que ter uma cozinha comunitária, você tem que ter uma estrutura pro viajante, né? Pro campista, mínima. Você não via wild camping. E você paga, né? Como se fosse camping, mas não é. Então, vamos ver aqui agora a entrada. Então, chegando aqui, vamos ver. Nada, meu irmão, que isso? Então aqui, ó, cheguei na Lagoa do Japonês. Acho que tem uma entradinha ali naquele canto, ó, que tem uma pedra, alguma coisa assim, pra... Acabou, cara?
Rapaz, tu vai ser um chama tão preto. Vai ser um chama danado. Vai dar um farol. Estou mais europeu de vocês. Eu mais europeu, exatamente. R$10 bem gasto, meu Deus. Não é não? Tá certo. Errado pra lá. Estão subindo aqui. Tem um restaurante ali. Eu não vou, gente. Vem, vou filmar pra vocês. Eu não vou cair na água, porque eu tomei tanto banho lá na Lagoa da Serra que eu fiquei com dor de ouvido, vocês acreditam? Eu entrei no antibiótico quando começou a doer, pra prevenir. Então eu tô sem beber nada e vou tomar banho de água gelada jamais, botar aqui no ouvido por enquanto. Feminino e masculino. Será que não tem chuveiro? Deixa eu te fazer uma pergunta. Tem chuveiro pra campista aqui? Tem, ali. Atrás da cozinha. Ali? É. Então é, vou lá. Vestiário. Obrigado, irmão. Então, vamos ver aqui agora. Aí. Onde é o banheiro do campista aqui? Banheiro? Lá chuveiro, lá chuveiro. Lá chuveiro. Lá desse, aqui por trás? É. Aqui é a cozinha, né? O rapaz, o rapaz falou, ah, logo ali. Não, eu vim direto. Aqui atrás? Então tá. Obrigado, querido. Aqui atrás. Ali era a cozinha. Ah, tá. Banheiro campista. O que é isso aí? Sei lá. Então, banheiro do campista é isso aí, gente. Então, é um vaso e um chuveiro. Entre os meninos. Tá? O carro meu tá ali. Ali. Aqui, ó. Aqui é o estacionamento. Bom, vocês mensurem, vocês digam. E façam um raciocínio de vocês com relação à estrutura aqui. Na verdade, você paga para ir na lagoa, né? Né? Mania de falar né? Eu preciso corrigir isso com certa rapidez. Bom, vocês pagam aqui o estacionamento,
para ficar aqui, ter o ponto de luz, um banheiro ali na área de perto do restaurante. Bom, vamos lá, vamos ver. O lugar é bonito, valeu? Acho que precisava de um investimentozinho, acho que precisava.